Boa tarde, bom dia, boa noite, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Eu Caio. O vídeo de agora não tem sigla. Na verdade, é um vídeo um pouco mais de... Vou explicar o contexto. O contexto é o seguinte. Sou uma pessoa que viveu alguns anos de vida já. Estou na meia-idade, não sei, sou tiozão já. E eu sempre me pego pensando no passado, pensando nas pessoas que eu já não vejo há anos, décadas. Na área deles, na verdade. E até pessoas que, tipo, da primeira infância, segunda infância, colegial. Pessoas que eu nem lembro o nome, às vezes. Eu esqueço o nome. Acontece. E, assim, eu me sinto um pouco chateado porque a vida é assim, né? A vida é um fluxo constante. Você vai vivendo, perdendo coisas, transformando-se, mudando de cidade, mudando de trabalho, escola, estudo, de moral. De intelecto, sei lá, você vai vivendo. E nisso você perde completamente o lastro com os outros. E eu me sinto mal por perder vínculo afetivo, no sentido de a existência dos outros perde a importância. Literalmente, perde. Assim, eu penso neles, mas é um modo de retomar a mim mesmo, não é um modo de retomar eles. Porque eu tô pensando sobre uma coisa que eu tenho um ponto de fuga ali, tenho um ponto de valor. O ponto de valor é o meu passado, ou meu, né? O meu passado. E tem muita pessoa que eu sei que eu nunca mais vou ver na vida. Esse é o ponto. Nunca mais. Assim, tipo, nunca mesmo. Eu só tenho uma visão turva do passado, da imagem, do nome, de alguns momentos, de uma fala ou outra, de uma relação assim que acontece no cotidiano. E já tem muita gente com filho, muita gente trabalhando em várias coisas, se enveredando em várias e vários ramos da vida, religioso, acadêmico. Não sei. Todo mundo vive a vida deles. E eu não sei quantas pessoas são. Eu não faço as contas, mas tipo, em média 1.000. Sim, diretamente, né? Talvez. De classe, de colega, colega de colega, vizinho. Perdi muito contato com o vizinho. Parente também. Parente que eu vi uma vez na vida. E eu sei que praticamente talvez eu nunca veja mais. Eu, voltando, não me sinto muito bem nesse ponto de nunca mais conversar. Então esse vídeo aqui é bem estranho. O título dele é A Sensibilidade do Vazio. O horizonte de eventos já efetivou a sua singularidade. Esse o horizonte de eventos já efetivou a sua singularidade foi sem querer que eu falei para uma colega. Que provavelmente também não é uma colega que eu vou encontrar muito mais na minha vida. E ela não responde direito às mensagens porque ela é assim como eu. Um tanto quanto antissocial e alguns problemas lá de não gostar de pessoas, eu acho. E ela é distante, bem distante. E eu gosto dela, acho uma ótima pessoa, mas eu sei que eu não vou conseguir interagir, assim. É o tipo de pessoa dentre as infinitas pessoas que até tão próximas de mim, só que eu sei que eu não consigo conversar. Eu sinto até um pouco de frustração, porque são pessoas que eu considero muito inteligentes, muito dignas, muito interessantes e que. Por eu ser eu mesmo e elas serem elas mesmas, simplesmente não vai. São pessoas que estão longe. A sensibilidade do vazio, elas são vazias para mim. São sensíveis porque eu acho elas interessantes, são sensíveis porque eu reconheço elas. E são vazias porque não tem lastro. Assim, se eu mudar de cidade, se eu mudar de emprego, se eu parar de conversar com elas, cutucar elas na internet, a relação desaparece. Como tantas outras relações. Do meu passado que infelizmente desapareceram por motivos infinitos. Tem um monte de motivo. Alguns são culpa minha, a grande maioria aconteceu. Não é culpa meio que de ninguém, não tem nenhum ponto de fuga. Normalmente é tipo quando as coisas esfriam e dissolvem, simples assim. E esse título que eu tô colocando nem a OCP porque eu não tô debatendo sociologia, sociedade ou psicologia aqui. Tô debatendo uma frustração pessoal. Que eu quero deixar registrada. E isso aqui é um vídeo de despedida. Não que eu vá me suicidar ou algo do gênero, ou que eu nunca vá encontrar as pessoas e vá me enfiar num buraco, num bunker e ficar isolado do mundo. Não é essa ideia. Mas isso aqui é um vídeo tipo, cara, eu nunca mais vou ver vocês. Esse vídeo aqui ele vai ficar guardado como se é que a internet vai existir, se não vai ter tipo um blackout magnético, vai perder informação, vai ter um apagão civilizacional, que pode acontecer também. Então não vai ter outro registro a não ser os HDs do servidor do YouTube e olha lá, e meus HDs ou algo do gênero. Mas é um registro.
se eu tiver morto daqui 100 anos, 120 anos, bom, as pessoas que conviveram comigo vão ter morrido também. Mas se por acaso alguém estiver vivo, digamos que eu tenha 60 anos ainda, vivo até 60 anos, e conviva com um adolescente de 15. E nunca mais vejo ele na minha vida. Vejo ele uma vez, duas vezes. E tipo, eu passo uma impressão positiva pra ele. Como acontece com os meus alunos às vezes. De, ah, você é gente boa. Olha, que legal. Você até é bacana, inteligente. Falou umas coisas legais aqui na aula, tal. Uma coisa fora da caixa. Então, esse vídeo aqui é um registro pra me despedir. Obrigado por ter conhecido você. Obrigado por ter conversado comigo. Passado, presente e futuro. Nomes aleatórios. Gêneros aleatórios. Indivíduos aleatórios. Animais, obviamente, não vai ter cognição para entender o que eu tô falando, mas seres humanos em geral. Faz mal aos animais não humanos. Mas animais não humanos acabam ficando um pouco fora do escopo do diálogo. É estranho, mas faz parte, plantas e outras coisas. Perdão. Mas enfim. Muito obrigado pelos peixes. E goodbye so long, né? Aquela frase do Guia dos Mochileiros das Galáxias. Até mais, até logo, adeus. Muito obrigado pelos peixes. E é a vida. Pela relação, pelo contato, pela fala, pelo carinho, às vezes, pelo afeto, pelo rancor, pelo ódio, pela inveja, pelo ego, pelas coisas normais, arrogância que a gente tem. Amigos, assim, de faculdade, de escola, tretas e mais tretas, e atritos e mais atritos. Muitos atritos calorosos, afetuosos, mas muito deles também negativos, distanciativos. Distanciativos. Que causam repulsa. Não no sentido de asco, mas no sentido de distância mesmo, de não querer estar perto da pessoa. E eu acho que eu sou o tipo de pessoa que não é legal estar perto. Pelo menos eu experienciei isso de acordo com a minha vivência social. Se for, e eu estiver errado, bom, então quer dizer que o problema é das pessoas e não é meu. Então eu acho que daí o ponto de fuga do incômodo não sou eu. Mas eu acho que eu sou um pedaço de bosta. Acontece. Bem, de todo modo, isso aqui é um vídeo de despedida. Para as pessoas que, por acaso, se eu venha a morrer de um acidente, o que você sabe? Se eu entrar em colapso psicológico, mental, moral, colapso de... Enfim, acontece. Eu não sou negacionista de suicídio, não tenho essa vibe. Eu não tô afim. Mas se um dia eu tiver afim, o problema é meu. Entendeu? Eu ganhei a vida, depois eu faço o que quiser com ela. Ah, é egoísta isso? Não, não é. Assim, não é porque seria egoísmo do outro querer que eu vivesse. Então, é só uma escolha de dois egoísmos. Eu posso fazer um contrato, que é o contrato que eu tô fazendo agora. Eu estou vivo, você está vivo. Você pode desejar que eu esteja vivo e eu desejo que eu esteja vivo no instante. Então, estamos aqui em equilíbrio. Mas o contrato muda. Porque assim... Enfim, não que eu planeje isso, nem nada. Não é o ponto. O ponto é, estou aqui reconhecendo a existência de todos, conhecidos, não conhecidos, distantes e próximos. Principalmente as pessoas que eu penso que têm nomes aleatórios e rostos aleatórios na minha cabeça. Momentos aleatórios, perdas e rancores aleatórios. Felicidades aleatórias também, não é só negativo. E eu nunca mais vou ver. Seja do colegial, do fundamental, seja no Facebook, que de vez em quando você encontra uma pessoa ali ou aqui ou ali. Não tem conversa. Não existe mais. Não tem laço, não tem vínculo nenhum. Eu desapareci dessas pessoas, da vida delas. E elas desaparecendo da minha. Embora eu sou nostálgico, e eu tô fazendo esse vídeo porque eu sou nostálgico, eu fico lembrando delas. E lembrando de mim mesmo. E reavaliando o meu passado. Porque eu faço isso. Característica pessoal. Não vejo nenhum mal nisso. Não é um tipo melancólico, depressivo, que fica... revivendo frustrações, não é essa vibe. Eu gosto de pensar e reorganizar as causalidades, reorganizar as epistemes, as morais, e a minha vida, meu trajeto, né, humano. E isso, para mim, é entretenimento, é divertido, mas eu não faço o tempo inteiro também. Eu faço isso para me solidificar em certos assuntos, em certas temáticas, em certas abordagens. Eu penso muito sobre as coisas, acho que dá para perceber pelo canal que eu penso muito sobre as coisas. De maneira desregrada, é claro, porque eu não sigo socializações. E por isso que eu falei que eu sou um bosta. Eu não sou sociável. Socializável. Eu não sou vinculado a rotinas de esmero pelo mesmo ângulo temático, pelo mesmo ângulo valorativo na convivência com o mundo, pode dizer assim. E é isso. Essa é uma despedida. Eu não posso me despedir de vocês pessoalmente. Eu não vou conversar com vocês pessoalmente, vocês não vão conversar comigo. A grande maioria dos meus amigos não manda mensagem durante anos.
E se mandar é pra pedir alguma coisa, ou porque tá com peso na consciência, e as conversas não duram, ninguém quer conversar, eu tento manter a conversa, ninguém tenta manter, eu vou até onde dá. É, muitas vezes eu dou opiniões que as pessoas não gostam, paciência. Eu falo de maneira que as pessoas não gostam, paciência. Então isso aqui é tipo, oi, tudo bem, Jefferson, ou Yokai, melhor dizendo. Vivi no decorrer de vários anos, desde 1989 até 2000 e alguma coisa. Não vou chegar a mais de 2100, nem fudendo. Perdão pros palavrões, eu falo besteira com muita frequência. Os alunos reclamam e eu meio que tenho que me comportar. Eu sou muito desregrado. Eu não sou um bom adulto, eu sou um péssimo adulto. E eu sou professor. Embora eu não me reconheça como um professor, eu acho que sou um charlatão do caramba. Mas enfim. Tenho diploma. As aulas de vocês. Eu posso exercer a minha profissão. Enquanto der pra ganhar, pagar as contas e ser um ser humano na sociedade. Enfim, azar de vocês. E azar o meu também, porque eu poderia não estar trabalhando, né? Mas enfim, tem que trabalhar. E voltando. Então, alunos que me conheceram, que já me conheceram. Colegas, amigos, afetos, desafetos. Olá. Espero que estejam bem. Sinceramente, espero que sejam felizes, que sejam saudáveis, que sejam equilibrados financeiramente, emocionalmente, intelectualmente. Espero que estejam bem. Saúde, prosperidade para todos. Até breve, até nunca. Esse aqui é o vídeo do... O título dele é A Sensibilidade do Vazio. Eu sou vazio, você é vazio, eu não existi, você não existiu. A gente é poeira e tudo bem, não tem problema. E o Horizonte de Eventos já efetivou a sua singularidade. O Horizonte de Eventos é uma metáfora linda, cara. Eu adorei essa metáfora. E eu gostei desse título que eu coloquei. O título eu gosto mesmo. Acho que é um ótimo título para livro, aliás. Se alguém quiser lançar. Se eu não lançar também, se eu não usar como livro. Eu sou bom com título, acho, né? Vocês devem ter lido os títulos dos vídeos aqui, ou algo do gênero. Eu sou bom com título, com palavras em geral. Eu expresso bem a poética do pé no peito, de meio na violência, meio na espontaneidade. E flui bem. Palavras, eu lido bem com palavras, eu acho que é uma afinidade. Nossa, fugi do tema. Então, vivam bem. Obrigado por ter conhecido vocês. Nem que seja a pessoa que eu conheci por 10 minutos conversando, por pedindo informação. Ou a pessoa que bateu na minha casa para vender alguma coisa. Ou a pessoa que vendeu alguma coisa quando eu fui na loja dela. Obrigado. Realmente obrigado. Foi divertido. Foi bacana. Pode ter sido ruim também, mas foi bacana e divertido mesmo sendo ruim. Isso aqui é realmente um vídeo de... Aqueles vídeos de final, assim. Tipo, o cara falou alguma coisa, eu ouvi ele falar e tal. Ele existiu. Tá bom. E às vezes você tem, assim, memórias da pessoa. Olha, a pessoa existiu. Olha... A gente conversava sobre anime, olha, a gente conversava sobre isso, eu não gostava muito da opinião dele. Acontece. Essa é a ideia do vídeo. E tá totalmente bagunçado. Perdão. Mas foquem no título, o título é bonito. Foquem no título. Bom, é isso. E eu sei que a grande maioria dos meus amigos de faculdade, cursinho, escola, trabalho, desapareceram. Eu desapareci de suas vidas e eu não existo. Mas vocês existem em mim. Vocês me compõem. Então... Obrigado. Realmente obrigado. E adeus, porque eu não vou falar mais com vocês. A gente não tem contato. A menos que vocês falem comigo ou que por acaso aconteça. Porque eu tô começando a ficar meio irritado com vocês também. Não dá pra conversar. As pessoas na era internet não conversam. Eu já falei isso em outros vídeos. É tipo, inviável ter uma relação social com vocês. Eu sou antissocial, mas eu não sou negativo social. Eu não sou excludente, eu converso, mas as pessoas não. Então, tipo, não sei, morte das relações. Em vida, na verdade, antes de acabar a vida. E se caso acabar a vida, isso aqui é uma despedida. Eu não vou estar aqui, vou estar me despedindo. Tem algum sentimento aleatório aí sobre alguma coisa? Se tiver algum conteúdo que vocês se interessem que eu produzi, beleza. Se não tiver também, beleza. Se for influenciado negativamente ou positivamente por mim, beleza. Tanto faz, depois que eu morrer, não tô mais nem aí. Se você entrar em colapso mental, colapso psicológico, moral, porque alguma coisa que eu falei, problema é seu. Se eu entrar em colapso por alguma coisa que você falou e enquanto eu estou vivo, problema é meu. Tá tudo bem, a vida é assim mesmo. A vida é um mar de transformações, é um caos bem trágico, bem trágico-cômico, né?
Posso dizer assim? E estamos aqui para divertir, me divertir vendo as obras humanas. Agradeço, aliás, as pessoas que eu não conheço pessoalmente, que produzem todos os animes, todos os mangás, todas as séries, todos os livros, todos os produtos, todos os maquinários, o computador, o microfone, a cultura, a linguagem, quem produziu o português, quem produziu a matemática. Muito obrigado para todo mundo. Já está todo mundo morto mesmo, mas obrigado para os descendentes dessas pessoas também, tá? Beleza. Porque, bom, enfim, eles não estão vivos mais, né? Ah, bom, alguns estão, mas é obrigado, mas vão ouvir isso aqui também, então obrigado por ondas de rádio, por sincronias energéticas. Então esse vídeo é de agradecimento mesmo. Extremamente fora da curva também, como todos os outros, mas um tanto quanto desprogramado e tanto bagunçado, porque eu tô falando e falando e falando e falando e sem pensar no que eu tô falando, eu só tô falando. Já agradeci várias vezes. Não vou citar nomes aqui, porque não interessa. Todo o alfabeto, todos os nomes, todas as letras, todos os números estão inseridos aí na sua identidade e é isso aí. Eu não vou ficar falando nome também. Tirando a referência indireta, que se a pessoa... Eu acho que nunca vai ouvir esse vídeo, mas se a pessoa que eu tava falando desse... A pessoa do Horizonte de Eventos já efetivou a sua singularidade, sabe quem é. Porque eu matei isso pra ela. Mas ela não vai ver isso aqui, porque ela tá pouco se fudendo. Ela é parecida comigo, em certo sentido. Na verdade, mais parecida do que devia. Enfim, mas essa saberia de que eu tô falando, o resto não sabe. Porque eu gostei da palavra, falei, vou pegar essa frase de volta, tá? Que é meu. Eu que mandei pra você, mas eu quero. Ficou parecendo uma cantada, eu acho. Não era. Foi espontâneo, não era. Embora poderia ser, porque a pessoa é gente boa. E vale a pena gostar desse tipo de pessoa. Afetivamente, vale mesmo, mas não era cantada. Não é, entendeu? Porque não era a intenção, eu estava falando aleatoriamente. Mas vocês entenderam que eu me apego a seres humanos. E alguns seres humanos eu gosto mais do que outros. E eu tenho amigos, pelo menos no meu ponto de vista. E é por isso que eu tô fazendo esse vídeo. Porque eu gosto das pessoas. Paciência se eu não consigo conversar com elas mais ou se elas se distanciaram. E eu penso nelas, como eu falei, nostalgicamente, fazendo uma retomada desde o começo da minha infância. E as mais próximas eu penso um pouco mais, porque tá mais perto, né? Mas tem gente aqui que eu penso que é do colegial, que é do fundamental, mas é claro, tem as pessoas mais próximas que são da faculdade. E eu não vou pedir perdão, não, cara. Se eu ofendi vocês, vão se fuder. Eu tô nem aí. Eu fui eu mesmo, eu fui sincero, eu fui que eu queria ser o que eu podia ser na época. Ficaram bravo? Não tô nem aí, sério mesmo, tô nem aí. Falei besteira, falei coisa que não é legal. Eu defendi Harry Potter equivalendo a Nietzsche ou equivalendo a outro tipo de filosofia, problema de vocês. Não tô nem aí. Falei coisa errada da física, eu falo pra caramba coisa errada da física, coisa errada da química. É senso comum, distorci alguma coisa, fui imoral, um pouco antiético, fui machista. Espero que não, mas se foi, aconteceu. Fui xenofóbico. Xenofóbico é difícil, mas dificilmente. Racista. Perdão, racista, eu já fui. Vacilei várias vezes. Na infância é pior ainda, nem que eu não sabia o que eu fiz. Eu não vou contar. Mas fui um babaca. Sim, mereço. Mereço sofrer. Machista, racista, o que mais tem? Homofóbico? Ah, homofóbico acho que eu fui um pouquinho. Quer dizer, ainda talvez seja, não sei, eu sou meio merda. Não, não é por querer, é o comportamento, né? Ele é julgado depois que você se comporta, você é espontâneo demais e dá bosta. E é isso, eu não sou perfeito, cara. Eu sou um ser humano comum. Um ser humano comum é um medíocre, um mediano. Implica que eu cometo erro pra caramba. E é isso, cara. Então, isso aqui é o vídeo mais de registro. Isso aqui é um registro, isso aqui é um diário de bordo, puramente diário de bordo. Não tem filosofia, psicologia, nem porra nenhuma aqui. É só eu falando aleatoriedades. E eu queria fazer isso, porque eu me sinto frustrado de não poder dizer tchau, oi para as pessoas. Eu não tenho nem contato com elas, eu nem sei quem elas são, não sei onde eles moram, não sei se está vivo, não sei se está morto. Tem muita gente que já pode ter morrido. E eu nem sei. E isso me irrita profundamente. Colegas podem ter morrido e eu não tenho contato. E é engraçado, porque eu vou morrer uma hora. E você vai descobrir que eu morri 20 anos depois. Hoje em dia é mais raro, né? Quer dizer, antigamente, tipo, você tinha uma pessoa que morria, você descobriu que ela morreu 20 anos depois porque aconteceu. Mas os meios de comunicação eram lentos, você não tinha contato, você ia morar em outro país, outra cidade, e perdi o vínculo ali, e aí você não sabia mesmo. Então, beleza, acontece. Hoje em dia é um pouco estranho. Mas sim, eu posso ter pessoas que morreram há anos e eu não sei. Eu penso nelas, nossa, como é que está esse fulano aí? Será que tá bem? E tá morto. E às vezes é isso, entendeu? E é uma bosta. Isso me irrita. Por isso que eu queria fazer esse vídeo. É um dos motivos. Se eu tiver morrido já, e aqui tá minha despedida.
que vai estar na internet, você vai estar em algum lugar, você vai estar no HD, se é que você vai estar vivo para ouvir. E quem me conhecer depois de morto, se é que vai estar na internet, se é que vai estar registrado, talvez tenha caído o registro também e apagado, como o título do negócio diz, né? É, a sensibilidade do vazio, o horizonte de eventos já efetivou a sua singularidade. Se já efetivou, não precisa estar lá mais. Desapareceu. Então, pode ser que isso aqui nunca seja ouvido por ninguém. E eu esteja falando para a parede, ele só tem insignificância nesse presente aqui, nesse instante que eu tô falando, que é bem interessante também. É isso, já deu 20 minutos. Cacete, Jones. Mas é isso. Eu sou assim. Espontaneamente falando. Sem regras, pensamentos livres, pensamentos fluidos, pensamento flutuante. Um tanto bizarro. Eu gosto, na verdade. Ser excêntrico é um pouco divertido. Pelo menos eu não fico entediado comigo mesmo. É uma coisa que eu nunca sofri. Tédio mental. Eu não tenho tédio mental. É ótimo. Não, isso é um pouco narcisista. Não, esquece. Enfim. É isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até nada, até nunca. Até breve, até o vazio. E a minha sensibilidade do vazio é essa aqui. E o meu horizonte de eventos já efetivou a sua singularidade. E a singularidade é essa coletividade de anomalias e, sei lá, bizarras que eu falei aqui no decorrer de 20 minutos, 21 agora já, indo pro 22. Eu gosto muito do número 22, então eu vou enrolar mais um pouco. Era uns 30 segundinhos aí. Então, eu tô sendo anacrônico aqui pra câmera e o áudio e o vídeo registrar, porque eu quero 22. 22 era meu número de chamada no fundamental. Depois foi 18 também, eu gosto do número 18 também. Mas 22 é um número muito afetivo pra mim. Estou quase lá. Falta pouco. Daqui a pouco acaba. Eu vou dar pausa no vídeo. O máximo possível perto do 22. E 2 segundos. E 1 segundo. E até. Falou, pessoal. Até mais.